Meus amigos, minhas amigas, que Jesus, nosso Mestre e amigo, nos abençoe hoje e sempre. Da última vez que nós nos encontramos, nós havíamos conversado, estudado e feito uma correlação entre as leis morais existentes no livro dos Espíritos e. Jesus, a sua doutrina. Havíamos feito um paralelo entre os ensinos deixados por Jesus e as leis morais estudadas por Allan Kardec junto com os Espíritos Amigos. Hoje o nosso encontro vai ser também em torno das leis morais, mas desta vez nós vamos fazer uma correlação. Entre essas leis morais e as leis deixadas por Moisés, e no final todos nós verificaremos que há de fato uma perfeita sintonia entre o que os espíritos deixaram para nós e que há efetivamente uma correlação com as leis também deixadas. Por Moisés. Mas é claro, nós temos que colocarmos esse debate dentro do tempo e do espaço, sabendo que, segundo a, a história, Moisés viveu aproximadamente em torno de 3.000, 3.200 anos atrás. Por conta dessa observação, nós sabemos que tudo que nós falarmos em torno desse grande personagem e do exemplo que ele nos deixou, do legado da sua vida, do seu trabalho, da sua história, deve ser contextualizada essas informações que nós haveremos de extrair dos livros que integram o Velho Testamento. São cinco os livros que são atribuídos à autoria de Moisés. Nós temos o livro do Gênesis, nós temos o Êxodo, nós temos o Levítico, nós temos o livro de Números e nós temos, por fim, o livro de Deuteronômio. Os quatro livros: Êxodo, Levítico, Números, Deuteronômio, nós vamos ver que eles retratam Moisés desde o seu nascimento até o seu desencarne, que termina ali no livro de Deuteronômio. Se nós formos fazer uma análise, uma leitura destes quatro citados livros, não que estejamos desconsiderando o livro do Gênesis, mas o Gênesis trata da formação do mundo e do homem. Mas os livros que tratam diretamente da figura de Moisés começa pelo Êxodo. Então, se nós fizermos uma leitura, uma análise de todas as informações aí registradas pelo legislador que foi Moisés, nós vamos concluir que aquela época essas leis que ali ficaram estabelecidas nesses quatro livros teve por meta, por finalidade, por parte desse expoente, desse representante, desse profeta do povo hebreu, Moisés, teve por finalidade nortear, ou seja, regulamentar a vida em sociedade através de leis. Claro. Primeiramente, nós temos que entender e extrair desses livros a existência de duas leis para que nós não nos percamos em nosso raciocínio. Então, vamos lá. Nós temos ali, por exemplo, no capítulo 20 do livro do Êxodo, os Dez Mandamentos, que, segundo a narrativa, foi recebida por Moisés lá, no Monte Sinai, em referência a Deus ter dado a sua primeira lei à humanidade com vistas a estabelecer princípios que deveriam ser seguidos, princípios éticos, portanto. Então, nós estamos vendo aqui, sim, de fato, a lei divina. Claro que não foi, nós sabemos. Escrita diretamente por Deus, mas por informações dadas pelos Espíritos, foram dadas essas dez leis, os dez mandamentos, por Espíritos altamente evoluídos e que se incumbiram de favorecer a humanidade com a transferência dessa legislação para que todos os povos pudessem se abeirar desse ensino que hoje. Universalizou-se, porque não existe uma nação do mundo que não se estabeleça nesses princípios aí estabelecidos pelos dez mandamentos. Então nós temos aí a lei divina, essa lei que se ocupa de regulamentar os relacionamentos interpessoais, visando fazer com que a criatura se adapte, se adeque. Respeitando o direito de propriedade de seu semelhante, respeitando uns aos outros, e vários outros é, efeitos que, ou finalidades que essa lei tem por meta atingir. Em paralelo, ou seja, em paralelo a essa lei divina, nós temos a lei civil, a lei humana, que foi estabelecida por Moisés em paralelo com a lei divina visando também fazer com que o seu povo o povo hebreu seguisse aquelas prescrições mas qual a finalidade disso obviamente como toda lei ela tem por finalidade regulamentar o comportamento social comportamento humano essas leis prescritas por moisés também tinham essa finalidade o problema maior é que nós vamos notar que estas prescrições estabelecidas pelo legislador Moisés, elas muitas das vezes são duríssimas, a ponto, por exemplo, em um dado instante, de Moisés estabelecer a lei ou a pena de talião, segundo a qual, dente por dente, olho por olho, mão por mão, pé por pé, ferida por ferida. Ou seja, é o princípio do bateu, levou. Mas aí nos questionamos, como pode ser que Deus tenha nos dado os dez mandamentos, como de fato nos deu, e ali está prescrito expressamente: não matarás? E em diversas passagens desses livros, Êxodo, Levítico, Números ou Deuteronômio, nós vemos, inclusive,. Moisés autorizando a morte através do fio de espada. Isso então nos deixa na dúvida. E essa dúvida ela é totalmente plausível, por quê, minha gente? Porque aqui, nesse campo, nesse terreno, nós estamos no campo da legislação humana, civil, aquela que não tem Conteúdo divino algum é a lei dos homens, que de acordo com a nossa evolução, a evolução da sociedade e nos recordemos que estamos falando de uma sociedade que viveu há mais de três mil anos, com base na análise dessas, desses livros, o Pentateuco, mosaico que nós estamos fazendo com vocês. Não nos esqueçamos que estamos aí fazendo uma análise de algo de uma sociedade que viveu há mais de três mil anos atrás. Se a nossa sociedade atual ela ainda tem traços da primitividade em que nós vemos comportamentos humanos que se adequam ou se igualam, se assemelham ao comportamento dos irracionais, comportamentos selvagens, erráticos inclusive. Isso hoje, em pleno século XXI, no qual as nossas leis deram um salto enorme. Embora haja muita coisa para ser aí modificada, melhorada, mas, de qualquer forma, convenhamos, nós evoluímos sobre aspecto legislativo, legal. Então, estamos avaliando um povo de há 3 mil anos atrás. E há 3 mil anos atrás, não podíamos esperar, por exemplo que Moisés estabelecesse ali uma legislação semelhante a que nós temos hoje em dia, por exemplo, no respeito ao comportamento, à liberdade de cada um. As leis da época, fixadas por Moisés, analisadas friamente, ela acaba por cercear, inclusive o direito à vida, o direito à liberdade, o direito à propriedade, mas nós temos que compreender que a missão desse homem foi conter um povo ainda muito primitivo, muito selvagem, que precisava de leis duríssimas, porque ainda estavam num processo embrionário, no campo ainda da, da ignorância, recém-egressos, saídos, portanto, das cavernas, da animalidade, digamos assim. Então, ele teve que. Estabelecer essas leis duríssimas. E foi uma tentativa bem interessante, inclusive exitosa, ou seja, que teve êxito, êxito porque, de fato, essas prescrições de Moisés, ao lado da lei divina, conteve, de fato, aí. A instintividade de um povo ainda muito bélico, guerreiro, tribal, que precisava naturalmente de um rigor mais exacerbado para que fossem contidos em seus impulsos. E nós vemos, portanto, algo interessante que se costuma dizer que. Toda essa legislação contida nesses quatro livros citados atribui-se como uma lei de Deus. E nós estamos vendo que não é. Naturalmente, não é. Nem poderia ser. Mas Moisés procurou dar a essa lei um caráter eminentemente divino para dar uma autoridade divina para que o seu povo. Seguisse aqueles preceitos como sendo algo que veio dos céus, que veio de Deus. Tanto que, se nós fizermos uma leitura mais detalhada, mais atenta, nós vamos notar que, em determinado momento, segundo a narrativa, o povo hebreu dizia assim para Moisés: Ah, se foi Deus quem falou que nós não podemos fazer isso e nem aquilo, ou que nós podemos fazer isso ou aquilo. Então, nós vamos respeitar porque você vem da parte de Deus. Então, Moisés aproveitava da figura de Deus para divinizar, digamos assim, as suas prescrições eminentemente humanas, mas com a finalidade, repito, de fazer com que aquilo fosse seguido que fizesse com que o seu povo obedecesse aquilo pelo medo. Não pela razão e nem pela compreensão, que seria exigir muito de um povo que ainda estava dando passos a caminho da ética, a caminho da humanização. Então, nós estamos vendo aí a lei divina, os Dez Mandamentos, e nós estamos vendo difundido por esses quatro livros, do Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio, também. Uma legislação fomentada, produzida por Moisés. E o que diz exatamente essa legislação de Moisés para, então, podermos traçar esse paralelo com as leis morais que são encontradas no livro terceiro, do livro dos Espíritos, livro terceiro, nas questões de número 649 a 892. Nestas questões... Kardec, então, estudou junto com os espíritos sobre essas doze leis morais, discriminadas a iniciar-se pela lei de adoração, lei do trabalho, lei de reprodução, lei de conservação, lei de destruição, lei de sociedade, lei de progresso, lei de igualdade, lei de liberdade. Lei de justiça, amor e lei de caridade. Aí vocês nos perguntam, Jorge, é, ok, nós estamos vendo aí em número de 12, didaticamente falando, as leis morais, mas qual o ponto de contato dessas leis morais com as leis também morais fixadas por Moisés? Essas doze leis morais fixadas no Livro dos Espíritos, nós podemos verificar que, sem sombra de qualquer dúvida, tem uma grande sintonia, um ponto de contato estreito com os dez mandamentos. Por exemplo, não matarás. Nós vamos ver no Livro dos Espíritos sobre o aspecto da lei de conservação, da lei de reprodução. Quando trata, por exemplo, desses princípios que têm por finalidade fazer com que nós, a humanidade, respeitemos aquilo que Deus fixou e aquilo que a espiritualidade desdobrou, junto com Kardec, fazendo um esboço mais amplo, mais extenso daquilo que foi fixado de uma forma ainda muito incipiente, há três mil anos atrás, por Moisés. Então, Existe esse ponto de contato entre a lei divina, que é os Dez Mandamentos, e as leis morais, por conta de algo muito curioso que nós vemos no Livro dos Espíritos, quando os Espíritos nos informam que a lei divina, ela se subdivide em duas subleis. As leis físicas, aquelas leis responsáveis, portanto, por toda a fenomenologia do nosso plano material. As leis físicas, portanto, Leis estas estudadas pela química, física, biologia, pela astronomia e por aí vai. E nós temos, como sublei da lei divina, a lei moral, que visa estritamente estabelecer que as criaturas se comportem segundo a moral, segundo estes princípios que regulam o comportamento individual e uns para com os outros, ou os comportamentos interpessoais com o indivíduo em relação à sociedade na qual ele está inserido. E justamente os dez mandamentos se encaixam aqui, nas leis morais. Como que se encaixa? É intuitiva a nossa resposta, porque nós vamos verificar que o que tem estabelecido nos dez mandamentos é efetivamente lei divina porque é lei que visa fazer com que nós nos respeitemos mutuamente, uns para com os outros. A nossa relação para com Deus também as leis morais regulam a nossa relação para com Deus? Regulam. Por exemplo, a lei de adoração, quando nós é, vemos ali no livro dos Espíritos, a iniciar-se pela questão de 649, é, os Espíritos informando que a prece é um ato de adoração a Deus, um ato de conexão profunda com o Criador. Então, nós estamos vendo, portanto, essa correlação, essa perfeita junção entre as leis morais trazidas pelo Livro dos Espíritos e a lei divina trazida por Moisés, há mais de 3 mil anos atrás, pelos Dez Mandamentos. Agora, e as leis civis de Moisés? Tem algum vínculo, algum ponto de contato com as leis morais trazidas pelo espiritismo? Sem dúvida alguma que sim. Vocês aonde nos questionar mais, Jorge? Nós vemos, por exemplo, na lei civil, ou seja, na lei, na lei humana estabelecida por Moisés, inclusive princípios de vida e de morte sobre as pessoas, em que Moisés, em determinados momentos ali, das prescrições contidas nesses livros do Pentateuco, mosaico, nós vemos ali, por exemplo, Moisés autorizando a morte por fio de espada ao inimigo, ao adversário. Como pode, por exemplo, esse princípio de vida e de morte estar também previsto? Numa das leis morais aí elencadas por Kardec, juntamente com a espiritualidade superior. Assim, minha gente, por exemplo, até mesmo, e não pasmem, nem fiquem perplexos, há sim um ponto de correlação quando, por exemplo, nós pegamos ali a lei de destruição. E na lei de destruição, nós vemos ali os flagelos naturais, os flagelos humanos, nós vemos as guerras, por exemplo. Kardec perguntou para os espíritos se a guerra é algo, digamos assim, autorizado junto a nós, a humanidade. E a espiritualidade diz: no grau em que nos encontramos, a guerra, quer queira, quer não, por bem ou por mal, às vezes ela é necessária. Porque de um mal que aparentemente nós estamos ali tendo a percepção, nós vamos extrair algo de positivo e de útil. Embora. É, com as dores que uma guerra naturalmente provoca. Um exemplo disso foi em relação à Segunda Guerra Mundial, que teve início em 1939 e terminou em 1945, em agosto de 1945. Posteriormente a essa Segunda Guerra Mundial, o mundo passou a unir-se mais, principalmente com a criação da Organização das Nações Unidas, que visa principalmente. Conversar, de alugar, multilateralmente falando, para prevenir conflitos bélicos, como este último, que foi a Segunda Guerra Mundial, que dizimou milhões e milhões de vidas humanas. Então, nós vimos de um, uma situação negativa, ruim, perniciosa, que é a guerra, o surgimento de uma situação que promoveu um estado de evolução e progresso nas leis humanas, na sociedade, na comunhão entre os povos. É o que os Espíritos disseram para Kardec quando trata da lei de destruição, é, sob o aspecto especificamente de uma guerra. E aí, o que nós estamos querendo, então, estabelecer uma correlação, um ponto de contato com essa prescrição de Moisés que estabelecer, por exemplo, é, passar o fio de espadas nos adversários, aí nós estamos vendo o aspecto belicoso, guerreiro, tribal de Moisés, visando, por exemplo, é, a guerra. Então, não é estranho, mas se tivermos olhos de ver e ouvidos de ouvir e fizermos essa análise com o Livro dos Espíritos, aí nessa lei citada, a lei de destruição, quando trata especificamente da guerra, em que de qualquer modo é, estará autorizada a morte de criaturas que haverão de morrer de padecer numa guerra, não tem como isso não acontecer. Também Moisés, ao seu tempo, autorizou a morte através do fio de espada. Claro que, entendamos bem, minha gente, estamos num contexto social em que a humanidade ainda era não tão desenvolvida na época de Moisés. Porém, mais desenvolvida a época em que foi publicada a obra O Livro dos Espíritos, no século XIX, no ano de 1857. Mas estamos fazendo esse paralelo para mostrar a vocês que Moisés, enquanto representante da primeira revelação vinda ao mundo físico material, à nossa terra, ele teve aí o esforço de desenvolver, empenhou-se para tanto, no sentido de estabelecer um regramento ético, um regramento moral para o seu povo, visando, repetimos, uma convivência minimamente harmônica, pacífica entre os membros daquela civilização, daquele povo, daquela sociedade. Então, ele se esforçou dentro da sua capacidade evolutiva de tempo, de época, para produzir esse material no campo legislativo, portanto legal, com vistas ao estabelecimento de normas para reprimir certos comportamentos humanos que pudessem agredir a convivência entre os povos, entre as pessoas, entre os membros daquela sociedade hebreia, por exemplo. E... No Livro dos Espíritos, então, é, nós vemos aí essas 12 leis, difundidas por essas questões de número 649 a 892, estabelecendo, então, por exemplo, é, vários conceitos, vários princípios ético-morais, visando, então, o estabelecimento de uma normatização que regule o comportamento humano. Para consigo, para com o próximo, para com Deus, estando sempre aí em evidência aquela máxima de Jesus, quando havia nos ensinado acerca da imprescindibilidade, se quiséssemos seguir a lei divina e nos salvarmos, digamos assim, dos pecados aos quais nós estamos sujeitos enquanto entramos por essa terra, a lei do amar a Deus acima de todas as coisas, ao próximo como a ti mesmo. Amarmos nos uns aos outros. Então, nós temos aí, portanto, um princípio moral universal visando o estabelecimento desse regramento social para que essas leis, que são emanadas de uma autoridade, seja a lei divina, seja de Moisés, que se utilizou da figura de Deus para divinizar os seus, as suas prescrições, os seus ensinos, e com isso frear os impulsos instintivos. Do seu povo, ele o fez e assim ele conseguiu o êxito que se esperava enquanto representante da primeira revelação de Deus aqui na terra. E o curioso de tudo também é que nós observemos que Moisés ele prescreveu diversos assuntos que têm correlação, mas, verifiquemos, que, embora em caráter mais duro, mais inferior do que as leis morais, ele prescreveu vários assuntos em tema, por em relação, por exemplo, à questão da alimentação, à questão da, dos costumes, à questão religiosa, à questão da convivência, a questão do vestuário, do aspecto litúrgico, religioso, a questão das guerras, da violência. Então tudo isso retratado de uma forma simples, incipiente, porém capaz de fazer com que os povos daquela época entendessem dentro do grau de compreensão, de entendimento e de assimilação. E nós vemos ali, portanto, no Livro dos Espíritos, nas leis morais, esses princípios bem amplificados, bem mais esclarecidos, quando nós vemos, por exemplo, sobre a lei de reprodução, a lei de adoração, Moisés também trata da questão da reprodução, trata da questão do casamento e, dentro da lei de reprodução, Estudada por Kardec com os espíritos, nós temos ali a questão do casamento, do celibato. Moisés também tratou da questão do casamento, a questão de uma forma bem sutil do celibato. Uh, nós vemos ali também é, em Moisés, em correlação com as leis morais é, de Kardec, dos espíritos, nós vemos ali, por exemplo, a lei de trabalho. Moisés também cuidou, obviamente, com outras palavras com outra roupagem, é, digamos assim, semântica, literal, sobre o aspecto do trabalho do seu povo, como deveria ser feito o trabalho, tanto que o que, que se estabelece quando ali se prescreve a questão de guardar o, o dia de sábado, que era o, o, o sexto dia da criação. Então, nós estamos vendo a lei do trabalho tentando, em que Moisés tentou explicitá-la ao seu povo. Nós vemos também a lei de sociedade, igual nós temos a lei moral que trata da sociedade, do convívio social, também Moisés, obviamente, entendamos bem, de uma, outra, de uma outra forma, sob um outro aspecto semântico, da lei em sociedade. A lei de igualdade, Moisés também tratou ali é, nas suas prescrições, nas suas normatizações. A lei de liberdade, também Moisés tratou disso. Enfim, a lei de justiça, Moisés tentou aplicar ali princípios, embora rústicos, de justiça, mas, de qualquer forma, era a justiça existente para a época. E nós vemos aqui no Livro dos Espíritos, que trata da lei de justiça, temos a lei de amor e de caridade, e vemos também, de uma forma bem sutil, indiretamente falando, Moisés ali prescrevendo sobre a questão da lei de amor e de caridade. Então, observemos como Moisés é a primeira revelação, Espiritismo uma terceira revelação e o Cristo a segunda revelação. Há, portanto, entre estes acontecimentos do mundo ocorrentes em nosso mundo com a primeira revelação, segunda e terceira revelação, uma sintonia entre essas três revelações, como essas revelações é sequência uma da outra então não há como é, ver disparidade entre elas se disparidades há obviamente nós temos que ter a inteligência e o aspecto crítico de verificarmos a análise feita segundo a época em que por exemplo a primeira revelação surgiu com Moisés que repito conforme nós havíamos dito em nossa fala da Época em que ele se situou, e ali os princípios, naturalmente, eram outros, mas que, de forma é, genérica, esses princípios lá fixados pela primeira revelação têm uma grande sintonia com os princípios expressamente estabelecidos pelo, pelos Espíritos juntamente com Kardec, mostrando, portanto, uma relação de complementaridade entre a primeira, a segunda e a terceira revelação. Tanto que, repito, com a segunda, Jesus, Jesus enquanto representante da segunda revelação, deixou muito bem claro que ele não veio, em hipótese alguma, destruir a lei divina, mas ele veio complementá-la. E em relação à lei de Moisés também, ele não veio destruir uma coisa que foi estabelecida para o Maéco, mas ele veio explicar que determinados preceitos fixados por Moisés não deveriam ser Interpretados à luz de uma interpretação meramente literal, mas através de uma interpretação teleológica, ou seja, finalística, buscando a finalidade daquilo que se vê enquanto prescrição normatizada por Moisés. Por exemplo, quando nós vemos no apóstolo Tiago, que havia nos ensinado uma regra muito interessante para podermos interpretar. O conhecimento, interpretar o aspecto aí desses princípios, quando ele disse: Não vos apegueis à letra que mata, mas ao espírito que vivifica, nos mostrando, portanto, que tudo aquilo que Moisés deixou, nós temos sim que entender, localizando esses ensinos à sua época, mais de três mil anos atrás, extraindo daquelas letras, que se apegarmos às letras naturalmente, nós vamos. Ter sérios problemas porque a letra ali, ela manda matar, mas nós temos que ir, através da essência verificarmos que em essência o que se queria dizer era o respeito uns para com os outros, que nós não violássemos os bens alheios, que nós não violássemos a consciência alheia, que nós não matássemos, que nós não cometêssemos falso testemunho e por aí vai. Então nós temos que entender as coisas em sua essência e não ficarmos com olhos obliterados a um único norte, a uma única reta, sem observarmos o contexto de tudo aquilo. E o Espiritismo nos ensina, e também disseram os Espíritos, que o Espiritismo não veio, em ser alguma, contrariar Jesus e muito menos a Moisés. Mas veio dar uma relação de complementaridade. Tanto que o Cristo disse que viria a terceira revelação e que traria para nós o consolador prometido e que iria restaurar. E ampliar ainda mais aquilo que ele já havia ensinado a seu tempo. E à época de Jesus, o que Jesus disse? Eu não vim derrogar a lei, mas eu vim cumpri-la. Ou seja, ele veio explicá-la como um grande psicopedagogo que foi o Cristo, nos mostrando, portanto, da excelência da lei divina e do esforço que Moisés empreendeu para regulamentar a vida em sociedade do povo que estava ali se valendo daqueles conceitos, daqueles princípios, daqueles ensinos, daquela legislação. Então é isso que nós temos que fazer para podermos viver bem em sociedade, não criticarmos é, e nem desmerecermos ou condenarmos aquilo que nós não compreendemos. Se não compreendemos, nós temos que ter uma atitude humilde e notarmos que a humildade ela produz conhecimento e a arrogância produz ignorância. Então temos o um comportamento humilde de aquilo que não entendermos, estudarmos mais, se não conseguirmos entender através dos nossos estudos, perguntarmos a quem evidentemente tem aí maiores recursos de entendimento e de interpretação. Feitas, portanto, estas constrações, nós então acreditamos ter atendido à expectativa, não digo de todos, mas ao menos de alguns do tocante ao nosso estudo, visando com isso a valorização de Kardec, que é a única forma de valorizarmos o codificador, é estudarmos diariamente, gradativamente, as suas obras para podermos entender melhor esses conceitos, que alguns podem ser apreendidos numa leitura mais ligeira, outros exigem uma leitura mais aprofundada, portanto, um estudo sistemático, metódico, mas que não paremos em hipótese alguma para, inclusive, não somente ilustrarmos as nossas mentes através do conhecimento, mas termos sim o conhecimento como alavanca de mudança de nossos comportamentos. Porque disse Jesus, certa feita, o seguinte: Bem-aventurados sois vós os que ouvem estas minhas palavras e as exercitam. Portanto, nós temos que nos educarmos intelectualmente falando, sem dúvida alguma, mas não somente estarmos aí iluminando o nosso cérebro, a nossa mente, mas também principalmente fazendo com que esse conhecimento alavanque, movimente as nossas ações e possa brilhantar também os nossos corações, porque disseram os espíritos certa feita ali no Evangelho Segundo o Espiritismo que espíritas um mandamento eu vos deixo: amai-vos e instruir-vos. Então, enquanto espíritas, nós temos o dever de nos instruirmos com essas obras incríveis, maravilhosas, e por fim, o dever naturalmente de nos amarmos uns aos outros, cumprindo então a máxima de nosso Senhor Jesus, quando disse certa feita que nós temos que amar a Deus acima de todas as coisas e a nós e ao próximo, como a nós mesmos. Que Deus abençoe a todos. Os meus sinceros agradecimentos. Muita paz.